sem crescor, com os molequinhos seus pequenitos? Estão pagando bem, não? É que eles brigaram na... Me jogaram pra mim, pra brigar. Aí o grandão tá sem parceiro, aí eu falei assim, ah, então vai arrumar um parceiro pra você. Ele foi jogar no Corinthians. Aí passou a segunda etapa e eles quiseram voltar. Aí eu falei, ah, agora você vai ter que jogar pelo Corinthians também. E ele fez chance de campeão paulista. Esses dois aí? Os dois, o pessoal do Corinthians. Ah. Eles estão com 10 pontos e os que estão em primeiro estão com 15. Se eles ganharem essa etapa, eles que conseguiram ser campeão, né? Baixinho lá, já deu a ver, pessoal. Esse pequenininho lá, né? Ah. Eu já vi, eu vejo. Deu um passo antes de ele bater, Gabriel.
curso quadra 1, categoria veterano feminino. Palestra, Sete dos Santos, Aparecida Martins, Monte de Bruno. Não, não.